Hoje, o Canal Saúde na Estrada está em Taboão da Serra, cidade da região metropolitana de São Paulo. Viemos até aqui para mostrar uma parceria entre saúde mental e cultura. Gravando? Tá gravando. Tá, filme Seco, cena 3, take 5. Pô, Sol, ajuda. Isso, ó, afeto, afeto. Lembra que a câmera tá no seu rosto. E passa o fígado, recebe com carinho, todo mundo... Volta, por favor, é que ela mudou a luz 3 vezes aqui, não. Vixe Maria! Mais um dia de gravação, um novo filme vem por aí. Mas você não vai vê-lo nos cinemas país afora. Certamente, você também não conhece nenhum desses atores. Os protagonistas dessa produção são usuários da Rede de Saúde Mental de Taboão da Serra. 1, 2, 3 e 4. Eles participam da oficina de cinema promovida no Centro de Convivência e Cultura, o CECO. O centro é um espaço que pode ser usado por qualquer pessoa e que tem o objetivo de ajudar a reintegrar à sociedade os portadores de transtornos mentais. A nossa ideia é ser um espaço totalmente aberto e oferecer oficinas de diversas frentes, assim, então oficinas corporais, oficinas criativas, né, cinema, teatro, dança, enfim, tem um repertório de atividades bem amplo que é para a gente atrair diferentes pessoas, inclusive as que têm algum tipo de transtorno mental. A gente tem uma intenção de diminuir o estigma também, né? De como se o louco não pudesse fazer, não pudesse se comportar e não conseguisse fazer alguma coisa. Então aqui a gente mostra as potencialidades, o que eles são capazes de fazer. Aí uma outra possibilidade, alguém vê o gato e começa a elogiá-lo. Que gato bonito, que gato fofinho, faz carinho. A oficina de cinema foi idealizada pelo psicólogo Renato Guinter há quase 10 anos. De lá para cá, 6 filmes já foram gravados e toda a produção desses filmes é feita pelos próprios usuários do CECO. No primeiro semestre de cada ano, a gente reúne os participantes, a gente começa puxando assuntos, né? Que tipo de história que eles querem contar, o que, eles querem provocar na audiência, se é para fazer um drama, uma comédia, um documentário, uma ficção, né? E aí, a partir das histórias do cotidiano deles que eles vão trazendo nesses primeiros encontros, a gente vai criando um roteiro em conjunto e aí a gente vai fazendo o ensaio, o figurino, a marcação do cenário, tudo com o que a gente tem dos recursos do próprio centro de convivência. A gente está aqui para quê, gente? Para se divertir! O que a gente vai fazer? Então, mão para baixo, mão para cima e... Aqui, as estrelas também botam a mão na massa. E depois de tudo pronto, é que começam as gravações. É nessa hora que a oficina de cinema recebe reforço. De maneira voluntária, este instituto, que mantém uma escola de cinema, cede os profissionais e os equipamentos necessários para a produção dos filmes. Jimmy, Jéssica e Midge participaram das gravações de alguns dos filmes. Você chega lá na expectativa de dar algo e, na verdade, é você que recebe. Por todo o carinho, todo o amor que eles têm, a proatividade deles no set, o profissionalismo. Quando eu cheguei lá, eu aprendi que loucura é questão de opinião. Porque eu me vi louca no meio de um monte de gente sã. Porque a todo momento eles estavam completamente controlados, completamente ativos, faziam tudo que a gente pedia. É maravilhoso isso, essa interação total que eles têm para com a gente e entre eles mesmos. Como a Jéssica falou, eles são muito proativos, eles gostam muito do que fazem. E pra gente eu não vi diferença, assim, eu não, como trabalhar com, aqui na prática de 7 ou trabalhar lá. Eles vão lá, ousam e vão realmente para o desafio que é atuar, e você vê essa verdade nos olhos deles. Seu Zé da Marmita, canto seus maios de santa, por quê? Quando o Renato veio com essa proposta, primeiro que eu até fiquei um pouco receosa, porque eu falei, ok, mas como que a gente lida, né? Ele falou, não, vocês não precisam lidar, é só naturalmente conversar como se fosse com qualquer outra pessoa. E aí isso eu acho uma coisa muito legal, sabe? Não só para eles, para os participantes da oficina, lidarem com pessoas teoricamente normais, mas dos nossos alunos também saberem lidar e perceber que é uma coisa normal, que é uma coisa que são pessoas diferentes, como qualquer um é diferente do outro, mas que a gente precisa também ajudar de uma certa forma, fazer com que eles entrem para a sociedade de novo. O desenvolvimento do roteiro, a confecção dos cenários e do figurino levam meses. E só quando está tudo pronto é que começam a serem gravadas as cenas do filme. Preciso ouvir a fala de cada personagem primeiro, tá bom? Então tá. Só mais uma vez. Depois de alguns dias de gravação, é pra cá que o material vem. Esta é uma ilha de edição. É aqui que o filme toma forma. A gente faz esse processo de pegar as gravações e ir colando, né? Recortando as partes que não interessam, tirando a parte da claquete, por exemplo. E o programa permite a gente fazer outras coisas, como alterar o som, alterar e melhorar a cor. A gente pode brincar com a cor, né? Se eu quiser deixar mais quente, mais fria, né? Puxar tudo aqui para o amarelo, já vai ficar um outro efeito diferente, mexe com a luz, a textura. Então aqui, por exemplo, como é o cenário reproduz uma cena interior, do interior da casa, de repente eu vou achando um tom de luz que vai ficar mais convincente, né? Todo esse primor no trabalho, que vai desde a construção do roteiro até a finalização do filme, já rendeu à oficina de cinema do CECO alguns prêmios e convites para amostras. Isso foi bastante bacana, tanto para os participantes, para eles perceberem as potencialidades, as capacidades, a possibilidade de trabalhar em grupo, a possibilidade de criar algo e ver essa criação materializada. Me contou suas viagens e as vantagens que ela tinha. E isso é motivo mais que suficiente para estimular esse time de estrelas, que, como todo time, também recebe um treinamento. É que para ser ator, não basta ter só talento. É preciso aprender a dar vida aos personagens. E isto eles fazem na oficina de teatro. Aliás, essa oficina ensina muito mais. De novo, vocês dois então, vamos lá. O que ela ajuda é as pessoas a descobrirem, em primeiro lugar, quem elas são e como elas são. E se respeitarem a partir disso. Se valorizarem a partir disso. Quando você começa a se manifestar e a expressar aquilo que você sente e o que você pensa, e o teatro possibilita isso, você começa a perceber direito quem você é e como você pode se relacionar com o mundo. Não fica triste. Muito obrigado, amigo. Que bom que eu tenho amigos assim que me fazem esquecer o passado, faz voltar a ser alegre novamente. O poder transformador da arte. O Centro de Convivência tem essa função de mover, de trazer para o paciente que é da saúde mental uma nova possibilidade. Então ele faz vínculos, ele se descobre, ele remodela a vida dele. Com as oficinas do CECO, os usuários da Rede de Saúde Mental de Taboão da Serra têm a oportunidade de serem reinseridos socialmente, aprendendo a viver em comunidade. É o caso do seu Sebastião. Em todos os filmes produzidos pelo CECO, lá está ele. E quem o vê assim, se expressando, interpretando vários personagens, não imagina que ele é protagonista de uma história de superação na vida real. O meu irmão não tinha condições sequer de comunicar, entendeu? Com as pessoas, ele não tinha condição de olhar para as pessoas assim, como a gente está olhando, olho a olho, né? Tinha uma vergonha imensa. Se sentia menosprezado, se sentia inútil, tinha forte depressão, entendeu? Hoje, seu Sebastião tem mais autoestima, tanto que ele até deve ser o melhor divulgador dos filmes feitos no CECO. E ele faz uma propaganda que esse filme que ele faz, né? Leva um CD para um amigo, dá para outro, vai lá, grava, manda um amigo gravar e traz para cá e leva. E tal dia vai passar, vai lá, ele chama o pessoal para ir lá, no Centro de Convivência, né? É uma felicidade para ele, né? E para a gente ver ele nessa luta aí, né? Muito bom. Nunca imaginei que eu pudesse fazer isso, né? Tudo que vem de lá para mim é uma nova surpresa que vem, né? Porque eu nunca imaginei que fosse vir a oficina de cinema para lá, nunca nem tinha sonhado fazer isso aí, né? Epa, só o fígado bom, seu fígado bom, Zé da Maria. Eita, que fígado bom danado, eu tô feliz da vida, fiquei curado. Quem sabe um dia a gente não vê o seu Sebastião estrelando uma grande produção no cinema nacional ou até mesmo um filme internacional. Potencial a gente viu que ele tem. Afinal, vivenciar desafios na ficção agora é moleza para quem já superou grandes dificuldades na própria vida. Eu tô arrupiado da cabeça, tendão no pé e eu vou atrás dessa mulher, não sabe? O Canal Saúde na Estrada faz agora uma parada para um pequeno intervalo. No próximo bloco, a gente volta a falar sobre saúde mental e comunicação. Campinas, a maior cidade do interior de São Paulo. São mais de 1 milhão de habitantes. E o Canal Saúde na Estrada está aqui para conhecer um lugar especial. É um centro de cultura diferente. Está no ar, Maluco Beleza? Online, um programa que tem a cabeça no lugar e fora também. Especial Delira, homenagem aos artistas. Eu sou o Lira, o Delira. Tá estranhando esse programa? Ele é diferente daqueles que você costuma ouvir no rádio? Com certeza é. A não ser que você more em Campinas ou em alguma cidade vizinha. Esse programa aí é o Maluco Beleza. Todos os apresentadores são usuários da Rede de Saúde Mental de Campinas e são assistidos por uma instituição de saúde chamada Dr. Cândido Ferreira. É um serviço que em Campinas ele já funciona há muitos anos, há 91 anos, e que nos últimos 25 vem seguindo as diretrizes e as políticas públicas da reforma psiquiátrica, né? Hoje o Cândido, ele junto aí com a Secretaria Municipal de Saúde, então acompanha quase que toda a rede de Campinas de saúde mental. Um dos apresentadores do Maluco Beleza é a Silvana. Para ela, que sofreu com internações psiquiátricas, ter a oportunidade de apresentar um programa de rádio hoje em dia é algo completamente inesperado. Sou a locutora oficial Silvana Borges. Para mim, assim, foi muito gratificante, muito emocionante, porque apostar em mim é uma coisa que apostar e deu certo, né? A Silvana divide o microfone com um time de apresentadores. Entre eles estão o Luciano, o André e o Silvio, que lembra direitinho como foi difícil o começo no rádio. Era impressionante. Quando a gente chegava na hora da gravação, a gente ia na rádio educativa, era um espaço pequeno, mas dava um suador tão grande de sentar lá para começar a falar. Eu começava umas 4, 5 vezes para falar 2 ou 3 palavras, né? Eu tinha um medo. Hoje, graças a Deus, a gente perdeu o medo, a gente encontrou esse grupo de amigos. Tem mais conhecimento, mesmo pela simplicidade. Nós somos uma família. Então, isso faz parte da recuperação, faz parte do tratamento da gente. Está no ar, Maluco Beleza? Online, um programa que tem a cabeça no lugar e fora também. programa Maluco Beleza é produzido inteiramente pelos usuários do Serviço de Saúde Cândido Ferreira. Ele tem duração de 1 hora e para ficar tanto tempo assim no ar é preciso muito conteúdo. A produção de cada edição leva cerca de 1 mês. Primeira quinta-feira do mês, a gente faz uma reunião de pauta, os usuários escolhem os temas, a gente vota, o mais votado é escolhido e a gente trabalha esse tema de acordo com os quadros. Na segunda quinta-feira, a gente faz a escolha de música desse programa. Então, são músicas que têm totalmente a ver com o tema escolhido, né? E são temas variados. Às vezes a pessoa fala, ah, Maluco Beleza, vai falar só de saúde. Não, fala de temas diversos. Depois disso, eles ainda escolhem os convidados. E todo esse trabalho resulta em um programa que faz o maior sucesso. Tanto que ele é transmitido para Campinas e região há 13 anos, pela rádio educativa da cidade. Um abraço para você e a todos os nossos ouvintes. Abraço aí para a Rosângela, do Centro de Campinas. Que cede um espaço na sua grade de programação e assim ajuda no processo de ressocialização desses usuários da rede de saúde mental. É um programa que a gente gosta de colocar no ar e a gente sabe que fazendo um pouquinho, cada um fazer um pouquinho, que seja o mínimo possível, já é uma coisa legal, né? Então, pra gente é o maior prazer ter o Maluco Beleza toda primeira quarta-feira do mês, às 10 horas da manhã. Se atrasar 1 minuto, que sabe como é que é rádio, né, e TV? Atrasou 1 minuto, nossa, aí o telefone toca. E a ideia do Maluco Beleza fez tanto sucesso que o trabalho dessa galera aí hoje vai além das ondas do rádio. O Maluco Beleza foi parar na internet. Como o Serviço de Saúde Cândido Ferreira ganhou um ponto de cultura, um espaço aberto à comunidade, com infraestrutura para oferecer diversas atividades culturais, surgiu a ideia de montar uma web rádio. Com isso, diversos programas foram criados e hoje a rádio online Maluco Beleza conta com mais de 20 atrações. Está na hora, Maluco Beleza? Online, um programa que tem na cabeça, no lugar e fora também. Especial de Lira, homenagem aos artistas. Eu sou Lira, o de Lira. É isso mesmo. Foi uma brincadeira dele com o próprio nome, Lira, e o fato de ser esquizofrênico. Mas hoje, a esquizofrenia não impede o Luciano de levar a vida como sonhou. Ele agora é um radialista profissional. Eu fiz um curso de radialismo no SENAC, né? 9 meses de curso, eu tenho um DRT de radialista. E faz tempo que eu não fico no leito dos CAPS. Eu me trato no CAPS Novo Tempo em Campinas, há 19 anos, né? E faz uns 14 anos que eu tô bem, graças a Deus, me ajudou na minha saúde bastante. Nascido no São Paulo, 17 de março de 1975. É um músico brasileiro, filho também do cantor Jair Rodrigues. Outro que também faz sucesso na rádio online é o André, que apresenta um programa gospel. Ele já passou por longos períodos de internação e chegou até a morar na rua. Hoje, ele vive em uma residência terapêutica e o trabalho na rádio Maluco Beleza faz com que ele se sinta valorizado. Eu me sinto uma pessoa realizada, sabe? Uma pessoa que foi entregada à sociedade de novo. E o Cândido Ferreira me fez me sentir uma pessoa que tivesse valor, porque antes eu não sentia isso, né? Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas no olhar. Só Deus me machucar, o inverno vai passar. Chegou a hora do modão de viola. E quem dá os acordes aí é o Fernando, que tem um programa sobre música sertaneja na Rádio Maluco Beleza. Além de tocar, ele canta e compõe. Fernando não é usuário da rede de saúde mental, mas gosta de conviver com o pessoal do ponto de cultura. Só o silêncio. Eu acho bom estar convivendo com eles, porque muitas pessoas às vezes desprezam, né? Porque fala tem transtorno mental, dão pouca atenção, e eu dou atenção para eles aqui, recebo atenção também. Os meus amigos estão aqui dentro, eu não tenho amigo na rua. Que me faz cada vez mais pensar em ti. Mas não é só de música que a Rádio Maluco Beleza é feita. O ouvinte aqui também tem informação. Olá, pessoal. Aqui com vocês, sua locutora oficial, Silvana Borges. Com a nossa convidada especial, Andreia de Barros Martins. A Silvana, que a gente já conheceu, tem um programa que aborda o tema alimentação saudável. E para falar sobre esse assunto, ela sempre conta com a ajuda da Andreia, que é nutricionista. Fiquei assim, muito contente quando ela me chamou para participar. E a gente discute, coloca os temas, os pontos que às vezes ela quer abordar. E aí a gente tem uma oportunidade de trazer essa parte da educação nutricional. E acho que a gente sempre diz, criança obesa, provavelmente um adulto obeso. E além da rádio, o Ponto de Cultura Maluco Beleza oferece outras formas para os usuários da rede de saúde mental aqui de Campinas se expressarem. Eles produzem vídeos e também textos para este jornal aqui. O Candura é feito no Ponto de Cultura e distribuído em alguns locais de Campinas. Parte do conteúdo é de autoria dos próprios usuários do Maluco Beleza. Os usuários mandam poesias, textos, desenhos. E esse jornal, ele compõe as notícias de acordo com o que vai acontecendo na instituição, né? Nos CAPS, no Centro de Convivência, no que o Maluco Beleza participa, né? Nas atividades. Tem um usuário, o seu Antônio Vicente Mossa, né? Ele é jornalista de formação e ele faz o caça-palavras. Ele que veio com essa ideia, né? Que tal a gente colocar um caça-palavras nesse jornal para ficar um pouco mais dinâmico? Falei, ótimo, vamos colocar, vamos fazer. Foram as atividades no Ponto de Cultura Maluco Beleza que ajudaram o seu Antônio a superar um momento bem complicado de vida. O envolvimento com drogas fez ele perder tudo o que foi conquistado com muitos anos de trabalho. Hoje ele está livre da dependência química e faz questão de dizer que o sucesso na superação do vício não se deve apenas aos medicamentos que usou. Eu recebi aqui doses diárias de carinho, respeito e amor, que eu considero fundamental para que uma pessoa possa se recuperar e resgatar a sua autoestima e a vontade de viver. Existem pessoas que vivem a parte dessa normatividade, né? E elas têm expressões de vida que são únicas. Quando você pensa que socialmente foi construído um imaginário sobre a loucura, que é o imaginário da incapacidade, do não entendimento. Historicamente, esses indivíduos eles foram destituídos desse lugar, né? Do lugar de pessoas. E você retoma esse potencial através da comunicação, você devolve ao sujeito que foi historicamente retirado dele, né? Seja falando no rádio, seja escrevendo no jornal. Os usuários da Rede de Saúde Mental de Campinas têm a oportunidade de se expressarem, de terem voz. Mais que isso, eles têm a possibilidade de resgatarem a própria cidadania e de ajudarem a mudar a forma como são vistos pela sociedade. Para quem chegou aqui querendo morrer, hoje eu falo com a boca bem cheia mesmo que eu quero mais é viver.